ouvindo eu? Talvez essa live tá da alt tab, cara. Que nem assim aqui, ó. Segura a tecla alt e vai dando tab. É. Tab é aquelas duas setinhas. Vai? É, segura o alt e dá tab, isso. Segura o alt, não solta o alt. Vai? Vai. Vai, deixa eu ver. Não, não solta o alt. Vai dando. Olha lá, Twitch, olha lá, ó. Não, Kione. Solta o alt, solta o alt, sabe? Solta, só segura o alt. Agora vai dando. Para na Twitch. Solta aí. Fecha aí. Alô? Alô, alô, alô? Estou me escutando também. Ah, vai em social. Alô? Deixa eu ver isso aqui. Não, pera aí. Você tá me escutando no jogo. Você tá me escutando no jogo, acho que é isso. Olha o char aí, cara. Fala, Billy Joe. Caraca, como é que desliga esse? É, não tô conseguindo desligar aqui o som do jogo. Não, gente, já faz. É, não sei, mas eu não consigo desligar essa porcaria desse VoIP aqui do Paladins, cara. Eu sei, cara. É o VoIP do Paladins que eu não sei como é que desliga. Tá fazendo barulho por causa do VoIP, viu? Ah, manjo sim, cara. Manjo um pouquinho. Alô? E aí, girou? Agora você não me escuta mais.
Por enquanto eu vou jogar um pouco de Paladins e depois eu vou pro Fortnite. Som tá bugado? Não, tá com som sim. Depois eu vou ver isso aí, cara. Não, tá com som sim. Nossa, tá até alto demais o som aqui, cara. Não, o som tá saindo do jogo e tá aparecendo na live aqui. É estranho isso. É, deu algum erro. Vou parar a transmissão, fechar o OBS e vou abrir de novo. Vou dar uma olhada assim que terminar essa partida aqui agora, porque não dá pra eu arrumar agora. Como é que deixa o cara avançar ali por trás, cara? Porra, mas deixaram o cara avançar por trás. Ok, girou. Acho que eu nem também botei item, cara. Olha isso.
O Beric não fica no centro. É, então. O Beric não fica no meio. Fica aí, Beric. Dá ajuda no Beric aí, filha. Vai lá, Kione. Vai lá ajudar o Beric. Se acabar essa partida e se o som tiver bugado ainda, eu vou arrumar aqui, tentar arrumar, viu? Cadê? Cadê minha assassina? Tira nele, filha. Boa. Podemos também, Billy Joe. O som tá bugado ainda do jogo. Fica naquele cantinho.
Kione, eu preciso de sua ajuda, Kione. Não pode ficar lá atrás onde você tá não, Kione. Eu preciso da sua ajuda, Kione. Você precisa vir pra cima, perto de mim, pô. Me dá healer. Boa. Mas eu sigo eles lá atrás um pouco. Tá dando certo, boa. É da hora, cara. É bom, cara. Aí, Kion. Mas tem que lembrar que os dois você tem que ajudar mais é o Barry que eu, tá? São os dois tanques. É só ficar um pouquinho atrás da gente lá e ajudando a gente. E se vir neguinho em cima de você, você avisa. Vitória, eu vou fechar tudo aqui, pessoal, e vou reabrir de novo, tá? Pelo menos o OBS. Vamos ver se vai o OBS. Tem um problema do OBS.
Mas eu acho que não é um problema do OBS, cara, mas vamos aí. Ai, vamos ver aqui. Filtros. Vou dar uma perda de ganho aqui. Alô, alô, alô. Alô, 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 alô. Pronto, gente, tô de volta. E você girou? Eu posso jogar de curandeira de gol? Pode, se quiser jogar sempre de suporte pra nós, treinar suporte pra nós é muito bom. Pô, minha filha deu 120, não sei se não é muito, né? Mas ela deu 125 mil de cura. Enquanto que a outra deles lá deu só 65, cara. 62. 62, tá bom. Eu vi o número. Nossa. Eu bati o recorde daquela. Deu o dobro dela. Eu acho que se eu continuar jogando suporte, eu bato todos que jogam suporte também. Cara, como é que tá sem som, cara? Ah, aqui não vai ter som mesmo, entendeu? Deixa eu ligar aqui opções da música, se tem música. A música. Tem música. Deixa eu ver a live aqui. Deixa eu abrir minha live aqui no meu outro computador para ver se eu escuto. Aqui eu vou baixar a música, que eu não gosto de música não, cara. Deixa bem baixinho. Tá de boa agora? Então vamos aí. Já me adicionou e girou. Fala aí, Lorde, tudo bom?
Porra, matei 22 ali, Kione. E minha filha deu o dobro de cura do que a healer deles lá, cara. Filha vai treinar de suporte. Chegou aqui ainda não, ó. Já tô na PP Twitch. Você não deve ter. Ó. Você tá no celular ou no PC? Pode entrar na sala lá, ô Giro. Ao vivo live. Já tô na PP. Alô, Giro. Bom. Já aceitei, já. É, mas aqui diz que tá... Que tá, ah, agora apareceu você aqui, entendeu? Agora sim. Eu convidei você. Ô, minha filha deu healer pra caraca, cara. 125 mil, outra deu só 65. Não sei se isso é muito ou é pouco, mas... Pelo mais do que o outro. Vamos aí? Na fila, hein, filha. A filha tá jogando comigo, viu, Giro? Olha, quem nunca vai jogar de quê, Giro? Eu vou jogar de quê? Ih, o Giro caiu aqui. Vou jogar Fortnite até as 6, ô Billy Joe. Depois, quer dizer, jogar Paladins até as 6, aí depois a gente vê aí o Fortnite ou Overwatch. Vou entrar na fila. Select your champion. Vai jogar de quê? Eu vou de dança. Hã? Eu preciso, a gente precisa de um tanque. De podcast. Tá, então eu vou com o tanque lá de novo. Acho. Gostei desse tanque, cara. Ih, eu tenho que aqui. Pô, matei 22, cara. Customize your champion. It's about time. It's about time. Cadê meu cavalo da Twitch? Parece que foi a Twitch. Hã? Eu tenho um cavalo diferente aqui. Cadê meu bichão da Twitch? Meu tigrão? Tem um cavalão. Mostra. Meu Deus. Vem aqui entre as portinhas aqui, ó, matando os caras aqui e me dando um heal aqui atrás, né? Escondidinho ali. Vê se os caras. I'm leading this vanguard. So if any of you f***ers have anything to say, now's the time.
The battle is about to begin. Five, four, three, two, one. Let the battle begin. An enemy has drawn first blood. Cara de um lado e do outro. Pegar o meio não, gente. Não deixa pegar o meio não. Keep your head down. Enemy killing spree. I bet mine's bigger. Overtime. I need to get back in the fight. Escort the payload. Bomb full of holes. Vai comigo aqui agora. Vai comigo. Behind us. I'll kill you for that! I knew you'd have my back. Enemy rampage. Enemy killing spree. Ah, minhas costas. An enemy is unstoppable. My credits. That was a close one. Tenta ficar invisível quando vier os caras em cima de você, tá fininha. Rampage. Olha, eu preciso que avance, pessoal. Se não avançar, não vai ter jeito, não. Tá só na recuada aí. Eu não vou conseguir chegar lá, não. Vou franquear esse pessoal. 30 aí. Seconds remaining. Enemy killing spree. 15 seconds remaining. Ó, já tô aqui, ó. Já tô aqui no carro. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. An enemy is unstoppable. An enemy is savage. Tudo bem, então, tudo bem. Foi mal. Ah, que é isso?
acostumado já. Sou bonito, né? Parece... Heavy means reliable. Point spawning in 15 seconds. O problema é que o Nog nosso ali, cara, devia estar avançando junto comigo, né, cara? 2-1. Depois que pegar o caminhão, fica ali do lado só lançando poder, pô. Você quer o Nog? Não, eu não. Mog, quer dizer, Mog. Ó, o Franco. Alguém precisa cuidar desse cara de duas armas aí, cara. Enemy killing spree. O problema é que o Mog, cara, tá foda. Ele não tá fazendo nada. É, eu percebi. Enemy rampage. Eu nem consegui entrar dessa vez. É só o cara apertar o botão dos dois mouse, cara, e ficar mirando os caras, cara. Só isso, cara. Já perdi esse ponto. Já perdeu mesmo. Stop the payload. Tem uma meia aqui. An enemy is unstoppable. Come on, let's fight. Keep your head down. Good night. That's what I'm talking about. Have you met my friend? Enemy behind us. I'll kill you for that! Advance! I need your attention! Seconds remaining. I needed that. Thank you. Nice! It's not a thing. It will never be a thing. We 15 seconds remaining. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Dando, vendo o pessoal aí, dando healer pra ele. Ligar o Johnny. Tá bem, Johnny. Tô jogando bem. Tá jogando bem, né? Tô pronto. Não, tô falando minha filha aí, cara, que tá dando healer. Tá jogando bem, né? Fala pra comprar refúgio aqui. Hã? Point spawning in 15 seconds. Falta dinheiro ainda pra comprar o último refúgio. Ah, fala pra você comprar refúgio, aperta aí. Aperta aí. Compra refúgio lá, o escudinho Five, azul. Four, não, o outro, esse three, aí, esse aí. Two,
Compra isso. Sempre compra isso aí, tá, Kione? É, depende do dano de lá. Do time de lá. Meu Lex. Killing spree. O cara lutou aqui com uma cor. Enemy. Cadê kill. Meus flancos, cara? Cadê meus flancos? Vai, mole. Vamos para agora. Agora não, cara. Quem criou aí? É o PTzinho. Cara, cadê o dano desse time, cara? Não mata ninguém no meio, pô. Have you met my friends? Stop the payload. Fica pra trás, filha deles, não fica na frente, não. Oi? Cadê aquele da pistola? Ele tá por aqui. Da pistola é uma mão. Keep your head down. Eu vou tentar algo. I knew you'd have my back. Avançou muito aquela menininha ali, cara, que morreu lá. Enemy behind us. Is that the best you can do? Eu vou ver. Advance. 30 seconds remaining. Come on, let's fight. Fifteen seconds remaining. Get back. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Show me your cannon, guys. Vai morrer de com ult e tudo, rapaz. Pronto, agora é. Entendeu, né? Pegar o ponto que ganha, entendeu? É. Vamos lá. Comprou refúgio, filho, pra se defender? Um fia. Eu tô sem dinheiro pra nada. Isso, compra mais refúgio, isso. Eu já tô com o último refúgio. Eu nem sei quantos que eu matei. Matei 17, cara. 17 eu tava bem, né? Point spawning in 15 seconds. Então, eu matei 22? Vamos ver aí. Eu matei 30 agora. Enemies have returned to base. Melhor sequência de 5. 5, 4, 3, 2. One. Vamos, gente, vamos, gente. Tem tanta porta pra sair, os caras não saem tudo na mesma porta.
Muita gente me dando dano aqui dentro, cara. Cara, entra tudo aqui e foca eu, pô. Eles não estão com medo de entrar lá dentro, entendeu? O Franco dele, tudo, eles estão entrando tudo lá dentro, cara. Estão ficando fora, por isso que estão conseguindo ganhar. Pera aí, pô. Sangue que onde? Sangue que onde? Enemy rampage. Presta atenção no meu sangue, Kion. Chegou na metade e você me rila, Kion. Enemy killing spree. Defeat. Perdeu. Ó, perdeu porque os caras todos deles tudo entraram lá dentro no meio. Só eu que entrava, pô. Hoje ainda, meu Deus. Sabe, perdemos porque, ó, entrou a Win, entrou a Metralhadora, entrou remaining. Uma Coa. Só do meu time, só eu que entrar, ninguém pegou o meio, pô. Era só esse Moji, era só remaining. Esse Moji entrar no meio lá comigo e matar todo mundo, pô. Eu, pelo menos, segurei, né? Customize your champion. Abre baú, filho. Não, matar não adianta, cara. Não adianta matar e não cumprir o objetivo, cara. Entendeu? Isso que é o foda. Eu já perdi jogo que meu time matou 40 e os caras mataram 7 só, cara. Porque cumpriu o objetivo. Ninguém entrou no meio, pô. Ficou tudo lá fora. Aí não adianta, velho. Essa Eng curou muito, olha só. A Kione era focada. O Eng cura mais, tudo bem. Mas mesmo assim, é cara. O Lex e a Mave tem que focar aqui. Esse é o trabalho do Funk. Então, e quem focava o Yin deles? Então, o Moji, meu, porra. Em vez do cara ficar comigo lá no mid, lá, matando o pessoal, não. O Bebê do Mal vai jogar? Não sei quem vai jogar mais aí. O Bebê do Mal está na calça. Você vai jogar? Vai jogar, Bebê? Acho que ele não tem paladins. Eu? É. Eu tenho, pô. Então, vamos jogar? Ah, vou tomar banho aqui. Tá fedendo, né? Tô xingando aqui. Ah. Talvez daqui a pouco eu entre. Tem a Win também pra você treinar, viu, filha? Nossa. Eu vou com o campeão chatinho aqui agora. Jogar de macô um pouco agora. Nem me lembro mais como é que joga, mas vou jogar. Quer dizer, se ninguém pegar tanque, né? Ninguém quer. Quer fazer dual tanque, Zeca? Eu vou achar que você pega tanque também. Hã? Quer fazer dual tanque? Se pega tanque, eu pego também. Dual tanque, vamos. Eu posso pegar Ashe e você vai pegar o quê? Choose your champion. Hã? Fernando. Ashe. Pegou. E o cara pegou uma cor ali, então vai de quê? Quer ir de Fernando, eu vou tá, de dano? Não tem flanco. Tá, ele pegou. Então agora eu vou pegar um flanco aqui. Não tem tanque. Bota o tanque ali.
Kione, já tem um healer, Kione. Se quiser se mudar, agora temos dois healers. Apesar que Groover tem cara, que joga de Groover que não joga como healer, né? Que skin que é essa dele? Imperador. Oxi. Hã? Não sabia que eu tinha essa skin. It's about time. A skin dele, não sabia que eu tinha. É melhor ter dois healers do que ter só um, né? Não lembro, não. Tem que atacar o pessoal também, viu, Kinha? De lá, não. De lá e ataca pra matar o pessoal. O pessoal começa a atirar em você, você ataca eles. Ela é um dos pontos que mais tira dano. Ela tem que acertar as bolinhas e apertar o Q. É, você acerta as bolinhas e aperta o Q quando você acertar as bolinhas nos caras, entendeu, filha? E ela dá dano neles e ela se cura ao mesmo tempo. Entendeu? Você dá dano nos caras e se cura ao mesmo tempo, tá? Dano e Q. É, dano e Q. Quando você acertar o cara, você aperta o Q. Por quê? Que aí você cura. I can get us out of here alive. Stay close and follow my lead. Meu Heavy means reliable. Eu nem vi o time inimigo que quer rei bomba. Prepare for battle. Zé, você compra agora, você não compra refúgio, você compra anti-explosão. É, já comprei um refúgio, já comprei um refúgio e depois compro explosão. Ih, era. Lá tem, ó, um pipi. É, depois que eu vi que tinha um rei bomba, entendeu? 5, 4, 3, 2, 1. And so it begins. Eu sou flanco agora, né? Relaxa. First blood. Matei o rei bomba já. Oh, I needed that. Thank you. Pronto. Come at me. An awesome support. Thank you for your healing. Boa. Escort the payload. Yeah, I knew you'd have my back. Enemy behind us. Matei. Fill them full of holes. The curse is held at bay. I needed that. Thank you. Fica invisível, Kione. Não, mas fica invisível pra ele te matar, entendeu? Follow my lead. Enemy killing spree. Their bite was greater than their bark. Melhor time para paladins é dois tanques, um suporte, um dano e um flanco. Fala, filha. Sabe o que eu percebi? Que eles têm um pipe. Aquele pipe pode ser. Esse deck que eu tô usando, ele é muito forte, cara. Eu nem tenho deck, eu tô usando o padrão, cara. Point spawning in 15 seconds. Pera aí, filha. Eu pego os deck do ranking. Ah, depois eu preciso ver os deck aí, não. Começando a voltar agora, né? 5, 4, 3, 2, 1. Aí eu vejo o top 1 jogador de Androx e pego o deck dele. Cura o Androx, cura o Androx. Matei, sei lá. I knew you'd have my back. As costas tem, tá? Escort
the payload. Ah, the chase. Have you met my friend? Morri também. Enemy killing spree. Back to the fight. Fresh off the anvil. I needed that. Thank you. Let's make this interesting. Enemy killing spree. Come on, let's fight. Hold on. Is unstoppable. I needed that. Impressive. 30 seconds remaining. Joguei uma dentro lá pra fora da cidade. Fifteen seconds remaining. Have you met my friend? 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Overtime. Let's make this interesting. Is that the best we can do? Enemy double kill. Victory. Aê. Foi fácil. Não faço. Foi minha jogada da partida, quer ver? Nem sei. Não foi. O Rito alado. A hora que ele foi dar uma ult no cara lá, eu matei ele dentro da ult. A ult dele. Agora, a ult dele, né? Que antes ela matava qualquer tanque. Agora não mata mais. Special delivery! Eu tinha que dar bolinha roxa nele, fia. Tem que atacar, o cara bateu em você. Customize your. Mas eu fui o melhor flanco ainda. O melhor tanque, ó. Eu quase mesmo tanto de healer lá do que o outro, filho. Tá bom, morreu, tá bom. Eu tenho mais do que ele. Ele deu 15 mil, ele deu, você deu 15 mil e deu 18, filho. Não, eu tenho a mais. Uhum. Na cura. Cura ele deu mais, cara. Ele deu 18. Oh, eu não, ah, o Pipe não rila, mas tá bom. Pra quem tá iniciando. Pra quem. Ele já foi forte, mas hoje em dia ele é fraco demais. Pipe? É. É. Ele é muito forte. É, o Pipe ele é bom, mas o pessoal quer jogar com um atirador com ele, né? Não, pode caminhar. Nesse caso, jogar como healer. Você precisa aprender a jogar com outro char também, assim, tipo de tiro, franco, outra coisa. Quando tiver um healer, você joga com outro, entendeu? Às vezes o cara pega healer antes que você, entendeu, filha? Tá adequado aqui o jogo. Ih, acho que eu não vou aceitar. Se a minha não tiver ocupada, eu pego a minha.
Pode jogar sim, ô Kenan. Pode sim, cara. Passa o login aí pra adicionar você. Passa seu. Sabe que pode, cara. Eu aceitei você, já te convidei aí. Mais um aí, pronto. Ih, eu tenho um desertor no grupo. Quem desertou? O Giro 6 desertou. Oi. Fala, Cross. Mas quais são as minhas missões de hoje, hein? Que eu nem sei, cara. Urium todo. Ih, eu tenho que jogar com healer, cara. E tem que jogar com campeão de dano. Então vamos jogar com campeão de dano. Não vou ser tanque, tá? Cadê o Giro? Giro? Giro acho que caiu. Vamos esperar um pouquinho. Tá ok. E aí tem uma vaga que se o Giro voltar é dele. Então. Então, pra cumprir missão, gente, eu vou jogar com herói de dano, tá? Do povo que onde eu tenho que jogar com herói de cura. Sabia que pode dois heróis de cura. Posso ser cura com você? Aí você me dá cura, eu te dou cura. Nós dois te dá cura e a gente ataca juntos, tá? Você fica no mesmo lugar do que eu, tá? Não, vou jogar de groove, groove. É bom, é pra ela. Eu tô com ela, eu quero pra ela até o seu pé. Aí eu posso jogar com ele, eu sou muito bom. Pronto, só pra ele. Gostou de você, de arqueira? Já te convidei, viu, Cross? Eu tenho que jogar ranqueada aí pra ver. Alô, alô? Voltou, Giro? Bugou aqui, já que tá tudo. É, ainda tô te esperando aí. Tem uma vaga pra você. Eu vou jogar com o herói de dano, viu, Giro? Porque eu preciso completar uma missão. Tá bom. Pulou aqui. Ei, como ele disse, preciso fazer jogo, quatro partidas com um herói campeão de dano. Peraí, vou pegar o Shin Guard ali. Silenciando o jogo. Depois atualizo. Hoje não. Você viu o meu sorrisinho? Dizendo que agora dá pra jogar. Comprei o teclado novo pra mim, como que for, né? Comprou outro? Comprei. É, o meu caiu água. Deu. Aí eu fui na loja, o cara queria vender um daquela marquinha lá da Multi, sabe? Sim. Teclado game da Multi lá por quase R$300. Eu falei, pô, mas pago nem... Não. Eu falei, nem mecânico não é isso aí, cara? Ah, mas é gamer, não sei o que. Eu falei, não, para, pô. E aí encontrei um por mecânico por 250. Qual é a marca?
É bom. É bom. Não, ele é bonzinho, tá? Já testei, já tá. O meu eu peguei na China. É, eu não podia esperar, né? Aí meu pai colaborou com uma parte e eu vendei a outra. Bora, jogo. Pronto, Giro, vamos entrar? Tá. Tem que colocar lenha aqui, peraí. Já tá empolgada. Bora. Se formatar esse computador essa semana aqui, essa semana que vem, esse final de semana que você vai viajar, pra deixar. Tem que limpar o meu raiz, arrumadinho ele pra você, pra. Cadê você? Você não entrou aqui no lobby, não. Não? Amigos, ah, pera aí, amigos. Não apareceu aqui pra mim, não. Ué. Ainda. Carregando perfil ainda. Aí. Somos quase como. Você é 5 já aqui no grupo. Jogava muito fala. Ó, tô com o chat do jogo desligado, viu, Cross? Então não escuto nada. E se quiser entrar na call aí, ó. Pronto. CP Twitch tá aí, ó. Já foi. Mandei convite. Já tô avisando, hein? Eu vou com o herói de dano, hein? Vou dando. Eu vou de cura. Kione vai cura, tá, pessoal? Não, tudo bem. Eu cura. Eu vou ter que curar o tanque. Já. Não vai ser eu, não. Ah, é, só tô avisando, tá? Tudo bem, Cross. Avisando, ó. Sabadão tem sorteio, hein? Às 10 horas, ó. Aqui, ó. Vamos farmar seus bolinhos aí. 2.000 bolinhos e cupom de sorteio. Quanto mais bolinhos vocês tiverem, mais cupom vocês podem comprar e mais chances de ganhar. Tá comendo, Giro? É o jogo do. De um jogo até R$60 pela Steam, ô Keina. Tá ativado aí, apareceu? Fala, filho. Ah. Select a champion. Quem que de dano? Cadê o Victor? Cadê o Victor? Pronto. Victor. Victor é dano, né? Ou é flanco? É, ele é dano e flanco, né? Ó dano. O dano, né? Customize your champion. Ah, dano é com espadinha ou... Dano é com a espadinha. Ó, oh, flanco. É que nem esse caiu. É uma espadinha cruzada, tá vendo? Ah, e o Victor é dano? É uma espada. Ó. Mas o Victor é dano? É, ele é dano. Tá. Tá bom. Pode. Até R$60, cara. Pode escolher até 5 jogos de 1 real, de 2 real aí. Formando R$60. Quantas partidas você precisa jogar de dano? 4. Eu tenho uma ideia pra você jogar com quantos jogadores. Problema não, problema a gente vai franco, não tem problema não. Que? 2 tanques. Nossa, tem que dar pro Fernando ali e pro Macoa.
Tem dois. The strength of the team is each member. The strength of each member is the team. The battle is about to begin. You rock. You're a hero. No, you rock. Negative. Deixa eu ter que achar. Well, hello. You're a hero. É a Sky, espera que a Sky vá atrás da... da... 5, 4, 3, 2, 1. The battle has begun. Enemies on the right flank. Please? Cancel that. Sorry. Okay. First blood. Por que que os tanques avançar lá pra frente? Pra nós segurar os caras e ter mais tempo de pegar o objetivo. Eu quero aprender só. On my way. Nicely done. Nicely done. Thanks. Escort the payload. You missed. Okay. Done. I will not wither. Much taken better. Don't push your luck. Ainda no Paraginos. Sim, vamos jogar até 6 horas para lá. Depois. Eu vou ver. Você vai ter Overwatch ou... Nicely done. Fortnite tá offline. Tá um offline ainda? 15 seconds. Five, four, three, two, one. Come on, let's fight! Great shot! Oh,
Quase que eu dei a última ali. Overtime. Try and run. Pera aí, pô. Stop the payload. Enemy killing spree. Let's be right back. Mirage incoming. Não fica bravo não, filho. Acontece. The spirits do not rest. Thirty seconds remaining. Comprar o quê? Item. Qual que é item? Comprar item aqui, ó. Fifteen seconds remaining. Ten, nine, eight, seven, six, five, four, three, two, one. Pegaram eu pelas costas. Compra item agora, viu, Pião? Que item você acha que ela deve comprar? Oi? Cronos. Compra Cronos, Pião. O amarelinho. O amarelinho. O primeiro amarelinho de cair. Pulheta, isso, compra. Refúgio, defesa. Compra defesa. Compra Cronos de novo. Compra Cronos de novo. Compra um. Point spawner em 15 seconds. Comprou. 3-0 é bom também. Só tem drone lá. Ah, mas é bom, né, pô? 5, 4, 3, 2, 1. Group up. Attack of the middle. Okay. It's up! Get her off! Incoming! Ooh.
Cuidado das costas, cuidado das costas. Enemy killing spree. Cuidado, John. Vai, esse terreno vai me perder muito. Overtime. Vai lá, Kyone, vai lá, dá a healer lá, Kyone. Victory. Aê. Hã? Boa, Caída. Boa. Oh, you're good. You shall it's my claw. Bibau, Kyone. Meu é um cartão lendário. Espera aí. Isso tá cheio, eu acho. Ou não? Tem 5 já. Hã? Tem 5 no grupo, quantos cabem? Tem 4. Ah, tem 4, tem 4. Não tinha 5 no meu partido, não tinha? Tinha. Alguém saiu. Kainan. Deixa eu ver se ele vai voltar, né? O seu da causa da Twitch, tu viu? Então, às vezes caiu que nem você. Pera aí que nós temos que esperar o Kainan aí, ver se ele vai voltar. Esperar mais de um minuto pelo. É, mas tem o Kainan. O Kainan caiu agora, tá jogando com a gente. Não, não, ele tava na cal. Ah, eu também caí agora, tá disso. É, só tinha dois aqui, só tinha vocês três e a Kyone, né? Eu achei que só tinha quatro, pô. Não, tava. Tem eu, o Cross, o Lec, a Kyone e tinha. E tava o Kainan. Vou esperar uns dois minutos, mais ou menos. Pô, tá ligado o Makua novo lá do Ano Novo Chinês? Sim. Parece o Knuckles, mano. Pô, gozado, eu tinha aquela skill do algodãozinho, eu e minha filha tinha aquela skill do Makua de algodãozinho, tudo sumiu, cara. Ah, não tem mais não? Não. Oxi. A gente conseguiu nos baús, tudo sumiu. Essa minha skin aqui do Angrox. Mas tinha completo. Angrox Imperador. Eu não sei que. Então. Que é essa aqui, mano. Então, a carcaça dela, a coraça de tartaruga, sumiu dela. Eu tenho é o Makua holandês. Makua holandês? Makua holandês. Eu quero muito! E olha o que entra aí, ô bebê. Tem um pouquinho, velho. Não pensei não. Entra aí, bebê. Calma aí, tá entrando aqui. Que a live tava atrasada pra mim, vocês estavam indo no jogo. A live tá sempre atrasada. Não, é que tava muito atrasada. De delay, não, mas é, delay aí depende da Twitch. Depende não, é que eu dei pause e depois eu voltei. Ah, o Kena voltou, o Kena voltou. Ih, bebê. Kena voltou, bebê. Eu tenho a skin do. Eu tinha pausado, aí ficou. Boa, tem o skin do Torvalda.
Nil, obrigado pelo follow, querido. Você é chique 10, ganhou seus bolinhos já pra participar do sorteio, cara. Dá tempo de farmar ainda aí, hein? Sábado tem sorteio. O que mais que eu tenho? Skin do Pip? Não tem skin do Pip. Interage aí na live aí, tem jogo, tem tudo pra ajudar a ganhar. Até hoje eu não achei esses jogos, Hector. Hã? Até hoje eu não achei esses seus jogos aí da live. Como assim? Não achei, onde fica esses joguinhos aí? Você fala que ganhou bolinho? Eu não achei. Não, que joguinhos? Falou que tem um jogos da live que dá bolinho. Tem. O roubo. Nunca achei, não acho. Da exclamação roubo e o valor. O valor que você quer roubar. Ah, vamos roubar aqui. Vou roubar 10 milhões disso aqui. Não é jogo, é roubo. Você perde. Keyna, vai voltar, Keyna? Que é o de... Tô esperando ele, deixa eu ver. Já voltou aqui. Eu queria esse Grogos, mano. Coleção DZ03 Graconico. Muito foda esse skin dele. Keyna, você tá no lobby de partida. Quanto mais gente entrar no roubo, gente, mais chance de ganhar, tá? O Keyna tá no lobby de partida ainda, cara. Já tá pujar? É, o Keyna voltou, tô esperando. Agora eu vou de suporte, mano. Eu de sup, tá, Zeca? Tô de dano, deixa eu ver o dano. Eu tenho que dano. Nem tinha visto o Croc. É que ele não tá na carne, né? Keyna, você tá em lobby de partida, cara. Não consigo colocar você no jogo. Vê aí o que tá acontecendo. Anda, vai. Vênus Eclipse. Vou chamar o bebê, cara. Quem abriu o jogo? Alguém quer ter meu nome. De Vênus. Me quer ter meu nome piscando assim. Esperar mais um pouquinho. É só até 6 horas, né, Paulo? Não, deixa eu ver se mais. Não, vou jogar mais ainda. Todos alisaram, tá, sua tarefa é perfeitamente no assalto. Saiu sem o engage. Resultado, BB ganhou 130 e o Cross ganhou 46. Ganharam aí, ó. Postar mais, cara, postar, é, não dá não, eu também não fala nada na live. Tenta entrar na PP, Keyna. Vou chamar o bebê, cara, não vou esperar mais não. Amo, Keyna. Vou dar mais uma chance, se não entrar, vou chamar o bebê. Convidei o bebê, convidei o bebê. Acho que tem um time só de pessoas. Vamos ver se o bebê é bom. Eu vou de dano, hein? Eu vou de suporte. Então ele vai carregar o bebê, vai. Vou de suporte também. Qual é outro dano que eu posso que é bom, cara? Qual é outro dano que é bom? Aquela. Bomb King. Vivian, Shailene. É Bomb King, eu não sei jogar. Will. Select your champion. A Vivian é boa? É boa. Vivian é dano, né? Então vou de Vivian. Vem aqui, ó. Calma aí. Vivian. Eu vou falar no jogo. Ah, eu tô com o chat desligado o jogo. Pronto. Falta o que? Tanque, mano? Falta tanque e suporte. E flanco. Calma aí. Ih, sem foco não, dá uma.
Customize your champion. Eu faço trabalho. Eu viro flanco, relaxa. Nada way. They will bend the knee or they will break. Eu sou o Genos. Eu sou o Jason. Esse cara que o Bia tá usando me lembra aquele término, me lembra aquele cara do. Do Smite que lança o machadão lá. Tem um Moji, mano. Quem sabe pegar um Moji? Mas que ridículo. Vamos lá, Alec, representa lá de viva. Se Grogu vai me focar. Ou que nem o Drogo da última partida que eu joguei, que os caras não atiravam, não lançava bomba, não fazia porra nenhuma, ficava só caçando os negros e não atirava. Ficava só esperando, acho que os negros, como é que fala? Na última vida pra atirar, sabe? Vou pegar aqui. I will reign supreme. Eu sou o Jason, tá ligado? Do Paladino. Lá tem um hoje. Um vai ter explosão, pelo amor de Deus. Não compra a gente. Prepare for battle. Comprar o quê? Era pra comprar de explosão. Eu comprar de explosão? Você pode comprar veterano de veterano. Pode comprar. Refúgio. Não, explosão é melhor. Já tem um grupo. This'll hurt. 5, 4, 3, 2, 1. Let the battle begin. Tem que ficar no meio, filho. An enemy has drawn first blood. Enemy double kill. Enemy killing spree. No, so close. Not me. Surrender. Dei trabalho aqui atrás dos caras, hein? Tá foda. Esse mojo tá acabando com o meu jogo. Stop the payload. Unacceptable. Enemy killing spree. Thanks for the assistance. Enemies behind us. Killing spree. Done right. Do it yourself. You know. The orbs never lie. Strike now, friends. Have you met my friends? Be right back.
Cara, eu não vi o Fernando avançando em mim, cara. Eu tava mirando lá embaixo. Achei todo mundo miado também. Remaining. Give them a 15 seconds remaining. 10, 9, 8, 7, enemies, 6, double kill, 5, 4, enemy triple two. Kill, 1. O monge me matou ainda, piada. Eu esqueci que eu tô suporte. Esqueceu que você era suporte? É que eu dou muito dano. Eles têm suporte lá, eles têm suporte lá. Tem, Grok. E cura muito. Eu compro cauterizar ou demolidor? Compra. Não, não vou cauterizar. Destruir o açougue do Grok. Point spawning in 15 não, seconds. Não, é pra destruir o escudo do Fernando, entendeu? Pois é. Mas meu tiro destrói escudo. Eu botei pra destruir o escudo do meu tiro. 5. Comprou four, item, filha. 3, 2, 1. Me atrapalhei com as skills aqui. Lança dano nos caras aí, fia. Costas, costas, mod nas costas. Setback. I'm about to correct. John, pass it on, John. The dragon's fury! Mirage incoming! Give them a taste of fear. Enemy killing spree. Have you met my friends? Ah, justo na hora que eu fui dar ult, o cara me matou. Bora beber de uma ult. Have you met my friends? I'll make them suffer. Ué. Nossa senhora! Strike now, friends! So long as we're safe. Please, heal me! Olha. 30 seconds remaining. Boa, Kion. Boa, Kion. Eu fiz um quadro aqui, mano. Hã? Eu fiz um quadro aqui.
weakness leaving your body. Also, your tô entrando ali por trás, dando trabalho nos caras lá. Point spawning in 15 seconds. Ela é muito forte, velho. Tem que lutar, velho. Você usa o escudo. É aquilo em geral que você mata todo mundo. É antes de lutar, usar o escudo, né? 4, 3, 2, 1. É, eu pensei em usar o escudo aqui. Ok. Dinheiro mesmo. Eu não tenho dinheiro pra comprar nada, tá bom. I will not die. Not yet, amigo. Matei. The stars spell their doom. Killing spree. Double kill. Overtime. Victory. Boa. Foi minha. Quer ver? Sei que eu fiquei ali atrás, né? Foi minha. Eu joguei muito agora, se liga. Ali atrás também eu joguei muito com os caras. Não, foi na. Quando você entregou o carrinho. Dois. Três. Quatro. Eu nem curei, velho. Meu Deus. Baú, filha. Baú, filha. Mais um baú. Voltar, tem que jogar com dano ainda. Deixa eu ver quantas faltam. Ixi, falta duas com dano ainda. Depois tem que jogar de cura, cara. Pode curar? Depois não, vou jogar de dano ainda, tá? Pra completar a missão. Vou jogar mais duas de dano. Tá. Eu tenho que jogar com o kit. Depois você joga de cura e eu jogo de dano. Gostei dessa vida, cara. Eu posso jogar com qualquer um. Isso, ele vai ficar ruim. O de Willow, pronto. O de Dan. Select a champion. Vivian. Willow fodeu, hein? Cadê o tanque? Sem flanco de novo, mano. Nem dá. Ah, eu tô andando pelos lados ali, chegando por trás, eu tô... Tá sem flanco de novo, mano. Fazendo o que eu faço, meu. Eu tô flanqueando, cara. Eu tô subindo de flanco. Customize your champion. Deixa eu dar, não dá. Ele tem tão forte! Opa, pera. O Cross saiu, mano. Ih, o Cross saiu? Agora vamos assim, essa aí. They will bend the knee, or they will break. Não, ele tá... Esse é da party na hora que tinha esse olho. Ele não tá mais no jogo, não. Tá, vamos nessa, eu vou fazer o quê? Vamos assim, não pode abandonar, né? Eu não sei como é que é aqui a punição do Paladino se abandonar, cara. Lembro. Não, ele nem foi na partida, não. É esse outro cara, o Randall. Tenta formar de novo depois dessa. O pessoal não entra na call, aí fica difícil, né? Avisar, falar. Olha, nem me descarrega. In the end,
I will reign supreme. Vamos lá, Rengratis. Agora eu carrego. Compra. Refúgio. Comprar o quê? Refúgio. Knowledge. The battle is about to begin. O que eles têm ali é uma... Peguei a Yui nessa aí, pra que a gente procurar mais. 5, 4, 3, 2, 1. The battle has begun. Enemy has drawn first blood. Enemy double kill. Aí vem aí vai fuder a gente, cara. Quem? Acho que aí vai, aí vem. Stop the payload. I have eyes everywhere. Nossa, como isso, cara? Eu levei tanto tiro. Enemy rampage. So long as they're dead. You'll regret this. Enemy killing spree. This'll hurt. Enemy where it comes. Double kill. Give them a taste of fear. An enemy is unstoppable. Enemy rampage. Seconds remaining. Cara, gastou uma ult só em cima de mim, cara. Vai lá, Kyone. An enemy is unstoppable. 15 seconds remaining. 10. Have you met my friend? Double kill. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Me salvou. Eu que matei o Trovos ali no meio, pô. Bebê tá com todo mundo pra longe, velho. Dei a última ali no meio e mandei ver, rapaz. Tive medo, não. Knowledge is the truest power. Tô até com o negócio de escudo armado. Point spawning in 15 seconds. Os tiros armados. Five, four, three, two, one.
behind me. So long as they're dead. Who minds our greater than one? Our front line's getting hammered. Já daí, Kione. Cara de seu lado. Enemy killing spree. Overtime. My wounds won't hold me. Escort the payload. But the battle is not over. Thanks for the assistance. Get the catalyst! Enemy rampage. I'll make them suffer. The curse grows. Let's make this. Tá aqui, tá me ferrando no nível que, meu Deus. Enemy is unstoppable. A minor setback. Quem tá de quem tá de arqueiro ali, cara? Eu morrer pra Cass e não tem nada, cara. Enemy killing spree. Winds, hide me. Wait. Your sight failed you. Me. I'll make them suffer. Morning. 30 seconds remaining. Go, have you met my friends? Ah, de novo, 15 cara. Seconds remaining. Tudo, cara. Have you met my friends? 10, 9, 8, 7, 6, 5. 4, 3, 2, 1. Tô tentando focar ela, mas... Oi? Papa Kione curar o bebê, tá? Toda hora. Kione, você foca nesse cara aqui, ó, no bebê, ó, no vem. Você foca no só no vem, curar ele, tá? Só em cura nele, no vem aí, ó, tá? Só cura o véi. Só cura o véi aí. Five, fica ali four, em cima, eu vou ficar, three, eu vou ficar tentando two, proteger. One.
Nice. E vai, vai, tá por pelas costas, tá pelas costas. Aquece, sei lá qual é o nome dessa mulher aqui, aí vai, aí vai. E vai, vai entrar pelas costas, cuidado aí, Kion, cuidado. Double kill. Oi? Não dá, meu. Quem vai tá foda, cara. Tá chatinho mesmo. Stop the payload. Let's make this interesting. Não deu, infelizmente. Enemy rampage. Bebê aqui, ó. Bebê aqui, ó. Piada. Enemy double kill. Not me. Ready? I must spend the credits. Ah, meu, para! Toda hora que eu vou dar útil, cara. Alguém me mata, meu, pelas costas. Porra, meu, que merda. Perdi útil de novo. Eu não consegui dar minha útil direito ainda, cara. Mano, o tiro daqui passou. 30 seconds remaining. It's working! By Jove, it's working! Esse cara tem um cara nas costas, Kion. Cuidado, Kion. Tem um cara nas costas. Enemy killing spree. É, mas o Zinho é foda, velho. O Zinho não tem como. 15 seconds remaining. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Cura o bebê, Kion, cura o bebê, Kion. Boa! Boa, tipo, cara. A hitbox da Cassie, ela é muito alta, mas a minha é muito pequena. É louco. Não acerta o tiro. E eu sou ruim, negro. Sim, provavelmente. O moleque perdeu a ult dele duas vezes. Pô, toda vez que eu vou dar ult, chega um cara atrás e me mata, cara. Ainda armei um escudo pra dar ult. 5, 4, 3, 2, 1. Vou focar os três, relaxa. Go!
Enemy killing spree. O cara bate de longe de mim, cara. Ih, ele tem que pegar o meio lá. Corre, enemy corre. Killing spree. Tirei ele, tirei ele. Puta o balde. Enemy killing spree. Acabou. Enemy rampage. Ah, já era. Entrei lá no meio e morri. Overtime. Tempo, oh, meu Deus, tempo. Tô chegando, calma. Não quero perder tempo. Double kill. Defeat. Não deu, não. Meu Deus, muito forte. Foi dessa filha da mãe. Eu tenho jogado mais um de dano e completei a missão. 30 seconds remaining. Tomei um missão aqui. Hã? 15 seconds remaining. O tempo da voz estava alto aqui. 10. Have you met my friend? 8. 7. Entendi, Giro. Fala de novo. Agora pode falar. É, você perdeu mais completou a missão. Customize your champion. É, missão. Tá, vem abrir baú, Kion. What port? E agora, você não jogou o que? Não, tinha jogado dano. Pega a mão, Kione, já abriu! Oh! Não tem, voltar! Vamos lá, Fili. Quem mais? Vamos ver quem tá ali no lobby, deixa eu ver. Lembrando que tem uma vaga. O Kane eu não consigo convidar, cara. Uma vaga, mas o Kane eu não consigo convidar, fica no lobby ali. Vamos aí? Joga. Ah, não vai jogar com a gente. Vai jogar comigo, ué. Com quem? Deixa eu ver. Hã? Ah, de chacina, tá. Uma partida de chacina, tá, tá. Quando eu jogo, eu nem sei qual que é essa assassina aí, a... Não é assassina? É que fica mais tempo no ponto. Cara, você tem que jogar uma partida de quê? Chacina. É que fica mais tempo no ponto. Né? Você tem que ficar no ponto, ali no meio. E fica mais tempo no ponto. Tá. É, você tem que ficar no ponto. Tá no meio. O time que completar 400 aqui, pontos aqui, primeiro ganha. Ah, tá. Ele quer jogar essa aqui, ó. Chacina. Depois não joga aqui. Tá legal. Dois completa depois. Tá bom? Jogo com você. Espera que eu vou jogar de dano. Se quiser jogar de dano, você joga. Só que dano você tem que matar, tem que correr atrás dos caras. Eu que convou aqui, ó. Pera aí. Eu tenho que jogar de flanco, eu tenho que jogar de flanco. E agora fodeu. Ah, eu vou de quê, mano? Eu quero de tanque, velho. Você se vira, cara, vai de tanque. Eu tenho que jogar uma. Eu só tenho que jogar uma de tanque também, de flanco. De mesmo só é tudo de flanco. Dano. Suporte. Mas eu tenho que mais uma vez só de flanco. Eu também. Eu tava pensando em ir de Maldamba, velho. Só que. Se deixa eu ver isso aí pra você, cara. Qual que tá no rotate? Ué? Vai de tanque, bebê. Vai de tanque. Vou de Maldamba, tipo. Tem que fazer de flanco, cara. Puro, bebê. Choose your champion, Victor. Deixa eu ver quem. Como é que vai ser? Não, eu tenho um flanco já, velho. Dois flancos no time? Ih, Paquita. Customize your champion. Teve que te tanque, não tem outra escolha. Eu
Não, se eu quisesse de flanco aí. Mas ele ia trollar tudo. Não, trollar não, que não sou só eu que tenho que ir de tanque. Ô, Zector, eu tenho uma coisa pra falar, Zector. Ô, Zector, a Kione vai ser muito focada. Muito, mas muito focada. Let's get this done. Ia ter pegado uma series, né, mano? A Kione não vai clicar, velho. Simplesmente. Terminus. Mano, a Kione não vai clicar, velho. Vai, Kione. Joguei do mal. Vai jogar de quê, Kione? A Kione não vai clicar, velho. É um talus. Por que você pegou essa aí, Kione? O Eve, meu Deus. Ela pode até matar um, mas ela vai ser muito focada. Só pra ela comprar refúgio. Só refúgio. Compra refúgio, só refúgio, viu, Kione? Você vai ser muito focada. No começo, e você atira de longe, tá? 5. Eu acho que é de longe que você atira. 3, 2. Perto também, você tem uma outra arma que atira de perto. Mas de longe. Na realidade é a mesma arma, só muda o tiro. Aí, botão direito é sniper. É. Buguei. Vou tirar uma metralhadora. Ah, ele tirou. First blood. Tira de longe aí quem tá no meio, pô. Boa. Stop the payload. Morri, cara. Eu matei, eu tirei ali no meio, ali, ó. Ah, não vai ter como agir, mano. Claro que tem. Eu vou tentar alguma coisa, cara. Se o escudo acaba, eu vou tomar. O cara é do pô, cara. I've got your back. Não aguenta mais porra, hein. Só ult dele que barra, cara. Não sei, tipo, dois vídeos. Ou uma série de focada só no tempo. Ai, que maravilha, nossa, enemy killing spree. Eu não fiz nada. É verdade. Ficar nos lugares altos, filho, aí atirando no pessoal. It's working! It's working! It's so hang! Medic! Olha o heal! Aqui o heal aqui, ó! Aqui, ó! Aqui no chão também, mano! Aqui no chão! Ah, tá no chão! Aqui no chão! Aqui no chão! Olha o tamanho do bagulho! Mano, 30 seconds remaining. Get off! Incoming! Protege aqui, morning. Death. 15 seconds remaining. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. 1. Mata ele. Ele não morre.
Não morre. Caraca, mano, tem 3 anos batendo no cara, cara. O escudo dele não morre, não. Você tá criticando meu Maldamba, velho. Melhor boneco. Tá uma porra. Melhor boneco do jogo é esse aqui. O programa tá uma porra. Maldamba tá uma porra. Point spawning in 15 seconds. Assim que eu jogo Maldamba, velho. Maldamba tá uma porra. 5, 4, 3, 2, 1. Ela tava atirando no chão, mano. Cavalinho, pô, que tão bora, bora que tá disponível. Vou esperar o bora. Esperar o Big Calma. Mas eu tô vendo, cara. Eu tô vendo no chão. Aqui, ó. Pinando em mim, pinando em mim. Overtime. Matando, cara. Quem tá na Disney? Quem tá na Disney? A
Não, minha aqui mesmo, minha filha tem 9 anos, cara. Entendeu? Então pronto, agora eu não tô na Disney, cara, eu tô indo matar, cara. Eu sei, eu não sabia que você era o bicho. Tentando fazer meu máximo, minha filha tem 9 anos, entendeu? 5, 4, 3, 2, 1. Você mete bala em quem tiver lá no meio, hein, filho. Give your king a big hit! Okay. Okay. Oh, trolei o... Eu morri. Eu quero muito morrer agora. Enemy double kill. Vamos ver agora. Ah, é verdade. Ai, Mata ele. Ah, é verdade, mano. Tem esse cara ainda. É, esse cara aí tá jogando bem também. Porra. Morri, fia. O Rambo tá jogando bem. Fica no meio aqui, ó. Eu não vou nem ligar pra esse cara. Esco, the payload. Agora eu morri. Ainda não. Eu morri. Calma. Dá um tempinho, né? Tomar aquele tempinho. Dá um tempinho, tomar um tempinho. Epa! Tem um cara lá no fundo, atrás. Ah, mano, entrega, na moral, entrega aí, mano. Pra que entregar? Nossa, bateu o cara no ar, velho. Ih, lagou pra mim. Ih, aí, a gente tem um minuto. Serpentine! Nossa, foi muito engraçado agora. O cara pulou aí. Eu não sei o que aconteceu, que o cara foi pra trás do nada, deu mó burro. Eu matei ele no ar. Oh, legal. Tá, vai. Show me the way. Aí cheguei aqui pra morrer, então. Tá, galera. Enemy killing spree. Filha da mãe. Eu morri nem foi pra ele, na real. Eu morri pra um pouco. Eu ainda tava queimando. 30 seconds remaining. Vamos, Kanda, tira lá, Kanda. Come on, boy. Sabe o que é, né? 15 seconds remaining. 10, 9, 8. Tentei segurar o carro lá, cara. Tentei segurar o carro. Não. Eu tentei segurar o máximo que eu pude. Dá, não, dá sim. Pode parar com isso aí que dá sim. Para o quê? Só... Capture the objective. É só... Esqueci. É só me curar. E se eu usar também? Deixa eu ver, ó. A Kione tá com... A Kione não tô, mano. Até agora. Tem que usar só a última, viu? Point spawning in 15 seconds. Comprou o quê? Deixa eu ver. Olha isso, mano. O que mais você tem aí? Daí. 5, 4, 3, 2, 1. Compra veterano. Tô com moral 2, demora 3 anos pra encher. Compra. Tá bom, hein. Vambora. Ivi. Opa, eu tô. BK já usou, mano. Aham. Ô.
Ah, eles estão pegando meio. Enemy rampage. Tô sem escudo já. Morri também. Alô, Kai. Fala, querida. Que filha da puta. Espera, mano. Enemy killing spree. Ele espera ultar pra ele lutar também, mano. Filha da puta. Ah, GG. Defeat. Completed. Dá sim, fala, Kione. Lá. Kione, eu não posso ficar com você, eu sou flanco, Kione. Eu tenho que ir atacar os caras pro outro lado. Não dá, Kione. Eu não posso ficar cuidando de você, fininha. Eu tenho que. Eu sei, mas eu não posso. Eu sei, mas não fica bravo. Eu também morri muito pra ela. Entendeu, Vinho? Fica brava, não. Você tá aprendendo a jogar. Calma. Ela tá puta que aí ficar matando ela. Eu não defendi. Customize ela. Your champion. Bom, filho. É assim, filho. O jogo é assim. Você tá aprendendo. Pronto, gente. Acabei minha missão de dano. Você reclamou de mim, ó. O bebê. Eu curei 33 mil, velho. Eu fui o maior dano. Ó, eu tenho que ir de cura agora. De cura? É. Tá. Dá pra nós jogar essa China, cara? Tá. Agora que dá. Pronto? Ah, tem que esperar o Alokai. Entra aí, Alokai. Qual é seu nick aí pra eu te adicionar aqui, Alokai? Alokai mesmo? Deixa eu ver o Fortnite, esse já tá lá, boa. Falei, pode ser que eu vou jogar GT no. Cadê o Alokai? Não sei que eu jogo, não. Vamos ver. Nossa, tá fora do All Fortnite ainda. Deus. Alokai! Tá bom aí, gente. Alokai, manda seu nick aí pra adicionar você. Tá na fila, hein, filha. Ontem eu fechei a live com 1520 falos, hoje me deram um falo, tô com 1519. Pô. Como é que é esse aqui? Você quer matar mais? Não, tem. É que fica mais tempo no ponto. Cadê cura? Cadê o Groove? Eu gosto de jogar de Groove, cara. Groove. Ih, tem Mondamba ali, Groove aí. O que vocês acham? Tô de cura? Acho que nessa mesmo, fia? Customize your champion. Ih, aconteceu um erro aí. Personalizou. Ih! O cara não selecionou. Select a champion. Deu vida. Grover. Guardando. Eu não sei o que eu vou, não, mano. Sem tanque não, vou pegar tanque não. Que foi, meu? Tá com medo de pegar um tanque? Customize your champion.
pessoa aí. Puxa, que mapa é esse? É. Nosso time de lá é chato, hein? É. Ô, Zecto, você tem que me curar muito, porque eu sou tanque, só que eu não sou tanque, tá ligado? Eu dou mais dano do que tanque. É, eu sei. Isso, tanque, é um tanque meia boca. É um tanque bosta. O negócio é pegar a última e matar todo mundo. Paragone. Também tem Paragon, né? Tem que jogar com Paragon. O que que é? Paragon, faz tempo que eu não jogo. Não, Kione, eu tô cura, Kione. Eu tenho que curar, Kione. Eu tenho que curar o tanque. Aqui nessa tem que se virar. Você não pode ficar só mirando. Você tem que ficar olhando pros lados também. Quem tá do seu lado, usar a outra arma que você atira. Não, nesse modo não adianta muito o tanque, não. Pô. É. Nem não posso aqui curar, ficar protegendo. Toma, tá só. O negócio aqui não, é você fica com medo no meio lá, você fica no meio lá com a gente, velho. Um pouquinho mais de longe. Tem que ficar no meio, por isso que a Kinesa não é muito boa nesse modo. É, por isso que a Kinesa não é boa nesse modo. Não, esse modo aqui só precisa matar os caras, só matar. É só matar, filha. Mete tiro neles. Não precisa ficar em ponto, não precisa ficar em nada, é só matar os caras. Como é que é o de Huckles? Que eu não lembro mais dele. Come, eu acho que meus decks eram. Ele tem míssil, é? Agora ele tem míssil? Ué? The battle is about to begin. Ah não, Chacina não é isso aqui não. Não é só matar Chacina não, é que eu tenho que ficar no ponto. Ah, que bosta. Esse aqui era o outro lá. Vou botar o quê? Um Cronos? Pô, tô vendo que parece que meu deck mudou aqui, cara. Tô um deck bom de cura. 5, 4, 3, 2, 1. Let the battle begin. Tem que ficar fazendo vida. Aqui, ó, já tem um Maldamba aqui na minha. Aí, que bom fazer isso. First Blood. Caralho. Do lado. Liga. Cadê? Olha isso, metralha, é louco, tá muito feio aqui, né? Esse hit aqui, ó. Olha o hit aí nos caras, mano. Nossa, ele tem um elevador de foto, cara. Eu morri, hein? Trix? Eu morri, eu tô tentando chegar aí. Matei um. Morri, Trix. É só segurar. Só tem que segurar e... Enemy killing spree. Capturing point. Tem um, né? Que é ué, quem é o... Morri. O... Morri, ah, cara. Ah, tá, o Giru que é o tanque. É, cara. Vou dar uma merda isso aqui, mano. E aí, Giru, você vai carregar o ult? Pra ajudar nós? É, né? Você carregar o ult é Giru. Vou matar esse vizinho, tá ligado? Tem que matar as torres do peixe, né? Tá lá no meio, Kione. Aí você não tá vendo ninguém, Kione. Ou você entra, Kione, ou não vai dar. Enemy, double kill. Destreia as torres do Bunch, Guru. Fica aqui, ó, nas portas atirando, cara. Não dá, mano. Caralho! Cadê a Opa!
kindness. Nice. Thank you, healer. Enemy double kill. I will pass. Enemy killing spree. Tô lá no meio, pô. Não vê nada. O Strix me usou. A Disney tá mais na Disney. Quem tá na Disney? A Vivian, velho. Ela fica de costa, mas não tem nada. Ela tá muito na Disney. A gente não tem Vivian. Tem, cara, eu tô no meio, mas, pô, o negócio é pegar o objetivo, entrar no meio. Vocês não entram, eu tô entrando lá e morrendo, pô. Aí, ó. Eu tô morrendo. Matei geral. Aqui, meu, vem pro objetivo, pô. Não, não tem que ficar dentro do objetivo. Ah, você aqui não mandou a balinadinha. Morri. Kione, presta atenção que o cara tá entrando toda hora aí te matando, Kione. Sai daí, pô. Morre, Torre. Meu Deus, cara, tô indo morrer. Troca de lugar. Killing spree. Fica aqui, ó, embaixo, nas portas. Lá atrás, embaixo. Mira. Kione, não é questão que você não gosta, Kione. Que você vai morrer toda hora. Eu tô tentando te ajudar, filha. Matei, morri. Ah, mano, essa aí tá me pegando muito, mano. An enemy is savage. Oi. Have you met my friends? Flash out. Quando girou, tá? Eu tenho que catar essa menina ali que tá atirando na gente, a Ivy. Hã? A Ivy? Então fica de longe ali na palma, mirando a porta lá no meio. Caraca, mano, não dá pra. Esse boneco, velho, escroto. Morre, ó. Ah, o gente aqui. Matei. Shield, velho. Você deve ter que soltar junto, só que é comigo, né? Porque aí você cura e você vai. Tenta o bobão, agora você não vem, né? Quando fica de costas, né? Ah, você é feitinho, né? Tem que curar, cara. Minha cura tem tempo, né, meu? Vocês têm? Vocês esquecem disso. Não, imagina, nem tô focando ele, né? Não, aqui no máximo, tá focando. Ah, morre já. O Jim só vem de costa, né? De frente ele fica enrolão lá atrás. Quem é o Shelin? Quem é Hunger? Avança, cara. Ai, ai, ai. Lá. Ele tá vazio, só tem eu dentro. Beleza, mano. Vai jogar lá de fora, matando você. Mas só na frente não. Sai, na direita. Subiu, desceu. Tá na frente. Essa mulher, a menina, ela tá me focando direto, cara.
round. É que ele tá no meio, mano. Eu vou morrer, velho. Flash out! Last one standing one! Ai, não, nem tô aparecendo, não. Capturing the point. Have you met my friend? Eu não sei, não sei não, jovem. Nossa, eu tô sem comprar, mano. Ah, falta um pra ele, GG. I will pass judgment. Defeat. No. I'm sorry. Tentei, cara, mas que a menina lá me focava direto, cara, pra me matar. The battle has begun. Bringing out the big gun. Pronto, acabou essa aí. Caraca, foi que eu customize todo, your mano. Champion. Quê? Escutei, tiro. Pronto, Cani, fez sua. Pronto, Cani, vamos lá. O que, que é gladiador? Cara, não tô escutando nada que você tá falando, Giro. Tá com muito chiado no microfone, Zé. No meu microfone, cara, vamos tentar arrumar aqui, cara. O microfone tá chiando muito. É, o microfone não é bom, né, cara? Então você já vê, ó, Burk the Dun. Não, nada é... começou. Então pode ser o VoIP, né, cara? Se eu abaixar o ganho, eu vou ficar sem nada, cara, porque... Eu tô com tudo aqui no OBS, com decibéis no mínimo, no zerado, cara. É que o microfone não é bom, cara. Vamos, gladiador, vamos, gladiador. Vamos o quê? Pera aí, gladiador. Mas... Rosado, quando fala, eu... Fala aí, o bebê. Hello. Pode parar. Para todo mundo de falar. Eu sei lá de onde tá vindo esse chiado, cara. Mas depois deixa eu tentar arrumar aqui, não. Ih, já parou o chiado, já. Caraca, o maluco tá disparadão, mano, na frente de Ashe, mano. 292 vitórias. Caraca, o top 2 só tem 70. Vamos aí, então. Vixe, pra curar 200 mil de cura, vai ter que jogar, muito de cura, viu? Eu quero jogar. Olha o brasileiro, mano, em segundo lugar. De Mogi, vamos ver, Mogi. Vai jogar ainda aqui? Vou jogar sim. Vamos para Paragon, galera. Agora não, meu. Deixa eu jogar Paragon ontem. Eu queria jogar o Overwatch, mas o Brilhão não tá aí não. Overwatch é pago. Você vai de Grobos, Cante. Grobos é foda. Você voa com ele, atira de cima. Tá bom. Você já jogou com ele, então tá bom. O Brilhão não tá aí não, tá aqui no live? Tá brilhoso, você quer jogar o quê? Overwatch, a gente vai jogar Overwatch mais tarde. Tá, mais tarde, Overwatch, mais tarde, vamos jogar então. Uma de Paladins. Joga... Puxa Gladiador. Gladiador? O que é isso? Não sei, tá pedindo pra mim fazer Gladiador aqui, aí eu ganho um baúzinho, Luna. Aqui eu tenho só mata-mata, mapa de teste e chacina, não tem outro mapa. Não sei o que é Gladiador. Não. Tá aqui, ó, especial, Gladiador. Não sei aí, três partidas mata-mata, cara. Não, aqui tá pra mim ganhar, ganhe três partidas mata-mata, na real é mata-mata, não é Gladiador, é mata-mata. É que tá escrito em cima, Gladiador. Tá bom pra mata-mata. Eu falei.
Eu falei, ué, como assim? Lorde, acho que eu já paguei, não paguei não, Lorde? Lorde Jits tá aí? O Overwatch tá fora do ar, todo mundo vai descansar de Overwatch não, Fortnite. Todo mundo vai descansar de Fortnite. O Overwatch tá fora do ar? Não, Fortnite. Ah. Falei errado. Já viu a nova skin da Laia, mano? Eu só trocaria o cabelo, velho. Ah, OP? Não, eu trocaria o cabelo. O resto tá top. Eu trocaria tudo, faria outro. Eu botaria só o cabelo ruivo dela. Aí ficaria top. Eu prefiro... Pronto, dela... já paguei, Lorde. Presilha Point. Eu bota... prefiro a Laia. Cadê a Laia? Bota todo o set de elfo, mas troca o cabelo por Presilha Point. Tá top. Não, eu prefiro a Laia... Deusa. Não. Prefiro essa aí. Select só que your só com cabelo diferente. Ash. Ah, puxou o Rumble, cara. Que isso aqui no computador? Ih, eu vou ter que ser healer? Sério isso? Não, eu posso ser healer também, mas eu vou healer. Maldamba. Ué. Eu já tô, ué. Pega tu aqui, Zeke, rápido. Ash. É mata-mata, cara, é mata-mata, viu? Eles mandaram botar mata-mata, eu botei mata-mata. Nossa senhora. Ah, é a... É a May. É que a skin dela faz muito. Não sabia, não. É que ele falou... É que ele falou, nossa senhora. Vocês mandaram botar mata-mata, eu botei mata-mata. Eu preciso jogar 3 mata-mata. É, então. Só 2. Eu joguei 1 hoje. Eu tenho que ganhar, na real. Isso aí tem uma gosma que você joga nele, quando estiver perto da pessoa, você aperta um botão e parece que estoura, né? A gosma do grupo. Olha a rave, velho. Chega na rave, ó. Rave, mata. I'm leading this vanguard. Eles focaram bastante no dano. Aumenta o alcance da cura, hein? Isso, duração. Acho que vou ficar, não vou pega, botar full pega. Cura, né? Tem que pegar cauterizar, filho. Pelo amor de Deus. 30 seconds remaining. Eu botei full cura. É, full cura. Vou botar um Cronos. Prepare for battle. Bota refúgio aí, Kion. Compra aí, Kion. Bota refúgio. Aqui é o melhor. Aqui é o melhor 15 seconds vida, remaining. Vocês mutou minha música, né, velho? 9, 8. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Let the battle begin. Eu? Ai, esse cara tá aqui. Ai, tem um cara aqui. An enemy has drawn first blood. Ai, tem gelo do meu lado, cara. Follow my lead. Ah, mentira! Killing spree. Your mothers can't help you now. I need healing. Cadê o Zeke? E aí, caraca, mano. Ô, Zeke. Quando você for fazer dash, eu tenho que ir e bota tudo na frente. Pressa no... Rampage! Vai ruxar e...
Caraca, eu não tô escutando nada, pô! Tô falando, mano. Tô concentrado no jogo, mano. Caraca, todo mundo embaixo. Eu botei todo mundo embaixo. Ah, esse cara veio me focar em baixo. O barulho do jogo tá alto, cara. Eu não entendo o que vocês falam direito. It's working! It's working! Vou baixar os efeitos. Você viu o que eu tinha falado antes? Não. Quando você for dar o dash pra frente, você bota o escudo primeiro. Você bota o escudo e dá dash. Deixa eu procurar o Jiru ali. Ah, tá aqui. Aqui, mano. Ai, velho. Ai, não, não. Vale. Ô, Zé. Oi. Quero você. Ah, amor. Come on, let's fight! Fiquei sem o. Ô, louco. Caraca, tomei um monte de tanto de vida agora. Meu Deus. Ô, Deus. Ai, Deus. Give them hell! I need your attention! Nossa, mano, eu curei o Zac, não chorei. Peguei mó tempo ali curando o Zac. Zac não morreu. Estão cansando a gente, cara. Matei um, caminhadinho, o outro. Aí. Otário, matei. Falta dois, ou oh, falta quatro. Falta só quatro. Foca os que tem menos vida. Foca os que oh, foca os que tem menos vida. Enemy killing spree. Come on, let's fight. Mas é.
procurei, né? Vou morrer agora não. Vai dar mais. Victory! GG! Aí, gay! Falei pra ele, pô, matou dois, foi a melhor jogada, meu, para. Customize your champion. Parece que ficou atirando só, pegando o red. Que é o red? Que? Olha lá, eu fico melhor aí, ó. Melhor tanque, olha lá. Ué, eu fui o que mais dei dano, mano. Eu empatei com a Kione, morri. Eu fui o. Não, eu fui o Zeke mais ou menos. Eu tava curando ele. Eu fui com uma bem mais. Eu dei menos dano, né? Lógico. Eu fui que dei mais cura. Mas outra dessa, né? Tem que ser três, né? Aham. Vocês já fizeram já essa missão já? De ganhar baú lá? Não. Então, tem missão mais uma. Twitch Prime, eu não tenho Twitch Prime, mas tá aqui. Ué, eu não tenho Twitch Prime, mas tá aqui falando a recolher, né? Recolher, reivindicar. É, parece. Será que tu é rico aí? Tá, tem... Tinha aparecido isso aqui pra mim, eu fiquei tipo, ué. Que é, fia? Ah, jogar de cerco, tá? Depois né, joga. Vou completar a missão do rapaz lá, tá? Tá. Eu sou rio. É, joga com Shark de dano mesmo. É que você sai correndo, andando. Eu sou ele, mano. É o mesmo mapa. Mas é que nem morri. Eu vou com a menina lá, com essa cor. Opa, nossa, tem um baú aqui. Calma aí. Esse aqui dá o canhãozão aí, cara. Ué, aí eu tenho... What? Ah? Calma aí. Ué, eu quero abrir esse baú nava e eu quero que viesse que dá o não proteja não, porque tem que matar, atirar nos caras. Tem que matar os caras. Caraca, mano. Nossa, eu abri sem querer com a arma. Hã? Ô, meu. Nós também. Você fica do lado do healer. Protege o healer. Ash. Pega dano. Qual que é o... Pô, aqui, ó. Quem é o... Ah, mano, esse maluco de Sky vai trollar, quer ver? Certeza. Eu tô se matando. O quê? Eu fico curando o Zeke ali, o Zeke nem perde vida, mano. Você é louco. Ah, eu vou me preocupar, cara. Se o healer é bom, eu vou me preocupar. Não. Customize your champion. Entendeu? Verdade. Quer dizer... Assim, mano, ele quando o healer é bom, cara, o tanque não se preocupa, não perde vida. Ele só tem dano de flanco, olha lá. Eu sei, é, mano, essa estratégia é mais fácil de fazer, cara. Não, não, não tem nada a ver, mano, isso aí de só tanque, só heal. Se for só heal, oi. Nossa, se for só dano... Minha filha mandou dano, remove, minha filha foi pra nós ficar tudo juntinho. Um protegendo a costa do outro. Ali, ó. Dependendo, ó, se o Taurus ficar com a Eve e a Tyra, já era pra todo mundo. Porque pegar todo mundo, os três ali junto, já morreu. Que o Tauro de perto dá longe, dá muito fala dano. Kione, aí de qualquer lugar dá dano. Tá, não, Kione, não dá pra jogar assim, Kione, do jeito que você quer. O healer no meio, ela quer que o healer fique no meio, não fica em volta do healer, não dá, filho. Eu tô curando todo mundo. É só ficar perto do healer, filho. Eu só não boto, como é que fala? Eu só não boto pra curar todo mundo, porque senão vai ficar desproporcional. Entendeu? 30 eu poderia botar seconds pra, remaining. Tipo, quando eu clicasse pra curar, eu curasse todo mundo em volta de mim. Ia dar menos the battle cura is about to begin. Ia dar o quê? Uns 125, mais ou menos, de cura. Pra cada um. 15 seconds remaining. Esse modo aqui é novo, velho. Quando eu poder jogar, 10, antigamente, não tinha esse modo. 9, 8, não é novo, não. 7, 6,
5. Esse do ano passado que já tá aqui. 3, 2, 1. And so it begins. É aqui, tá, galera? É pra lá. É pra lá, ó. Lago. E eu espero que seja. Ah, é pra cá. Tem outro ali. Atrás, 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 atrás. First blood. Procurando. Procurando. Deve ser atrás da skill. E já atrás da carroça. Ah, eu gastei um vídeo, mano. Nossa, já mataram dois, mano. Enemy killing spree. Ah, acabou. Agora como, cara? Eu tô morto. Eu tenho que curar a Kione ali, ó. E eu curei a Kione. Aí ele vem em cima de mim. É só porque os caras tá full dano aqui, não dá certo. Full dano tá bom. Dependendo do dano. Eu já vi esse escudinho aí quando você for dar o 10. Tentou dar o dano pros caras da frente. Então, Taurus em mim, Taurus em mim. Taurus em mim. Morri. Enemy killing spree. Double kill. Triple kill. Killing spree. Eu vou ficar aqui em cima, mano. O cara não me pega aqui. Matei. Se alguém precisar de heal, fala heal. Eu tô olhando, eu tô olhando pro nick de vocês. Aquele meu pula a borboleta. Is that the best you can do? Pra quê, né? Olha lá, morreu pra fazer linha de fogo. Tem buck em mim, tem buck em mim. Ficou. Buck deu a volta. Costas, costas. Costas, costas. Quem tá lá na frente? Aqui. Enemy killing spree. Olha o que mandou aí pra acertar na gente. Come on, let's go! São dois jungles ou só um? Ah, o Juru que é borboleta? Pegando, hein, Juru? Fazendo um de frente. Ah, fazendo um de frente, você não é tão borboleta. Oh, o Buck aí, ó, legal. Rampage. Não se buta. Cadê ele? Don't push your luck. But get me. I mean, my that's what I'm talking about. Roubei. Morte, roubei. Será que tá com pouca vida? Dá pra mim. Enemy killing spree. Foi o heal errado. Que bosta. Meu heal foi errado. Agora que eu percebi que se você cortar o. Se você ficar vendo a morte, tu vai. Pelo amor de Deus. O quê? Pelo amor. Enemy, double nada, kill. Ele é mó easy, cara. Matei ele solo. Buckingham ficou ali. Ah, GG pros caras ali. Você GG muito fácil, meu Deus. Esse Rambo foi entregando. O maluco ele só vai na, ele vai lá pra morrer. Ele vai pra morrer. Olha essa Vivian aqui atrás. Eu tô pegando sozinho. A Vivian, ó. Oh, tudo com pouca vida. Tudo com pouca vida ali atrás. Morreu. Comprar, vocês não estão nem comprando, não. A Kyone não comprou. Ô Zé, fala pra Kyone comprar. Kyone, compra refúgio, Kyone. Compra as coisas. Mas ela compra counterizar. Counterizar. Não sei se Cronos é muito bom pra ela. Não, mano, enemy, double kill.
Enemy behind us. Come on, let's fight. I'll kill you for that. Boy, that's what I'm talking about. Cara, mas cadê o your sight fails you. É, cadê? Cadê o cara? Keep your head down. I needed that. Thank you. Juro, tô sem vida. É, mas eu gastei o rio no Vecto. Behind us. Porra. Cadê o Vecto? Tava lá na frente, lá. Matando. Fiquei um pouco aqui atrás. Enemy double kill. Ai, morri. Ah, vivi. Enemy triple kill. Enemy ultra kill. Virou morrendo, morreu. I knew you'd have. Cara, tá avançando agora porque viram que eles não ganharam. Olha lá, o quer ver? O Randall vai ver se o primeiro a morrer agora. Mano, o maluco que tá dando aqui de graça pro cara. Enemy rampage. Me trola, mano. Matei. Será o Zé. Defeat. Caraca, o quê? Derrota. Esse maluco aí tá entregando o jogo, mano. Deixa eu ver quem que morreu aqui mais. Aí vai lá ver, sou eu. Quer ver? Fala, meu amor. Here's the wind. Eu tava curando o Zac, eu acho. Não sei. Eu sei que eu tava curando alguém ali. Acho que era o Zac. Você quer ver o que o Vô tá fazendo? Custervise, Yano. Champion. Olha lá, melhor cura. Chupa. O cara morreu 11 vezes, cara. Eu morri só 7, olha lá, o maluco morreu 11. Aqui o Anil morreu 10. Nossa, olha o Giru também lá, no grupinho do 10. Vamos lá. O Zeke foi o que morreu porque eu tava ficando heal nele. Vamos lá, a última, hein? E a última de mata-mata pra completar a sua missão. Pelo amor. Depois tem que jogar uma Nem vai dar pra completar, eu acho. Não, não é ganhar. Ganhar. Ah, ganhar? É ganhar. Ixi. É. Ganhar é fogo. Eu não aquela lá. Quer que eu vou de tanque ou quer que eu vou de dano? Eu vou de dano. Vamos testar um dano aí? Vamos testar de um dano. De dano, tá, fia? Só dano, viu? Só dano. Só dano. É. Vamos fazer. Choose your champion. Quem que é dano? Dano? Eu vou de line. O dano. Só é. Porque ela vai ter que. É, eu vou heal, né, pra curar vocês, senão vai dar bosta. Ih, tem uma. Ué, não dá nem. Cara, que vocês estão fudando, mas pega flank também, né, cara? É, ah, você não mandou pegar fudando? Pegamos fudando! Caraca! É, mas fudando. Aí também conta como. Eu falei que customize your champion. O meu grau que vocês contem, ó. É, conta. Agora eles têm eu nem sei pra que serve na real. Se dá um buff. Ah, os caras tem coisa, tem uma cor. Como é que esse não sei se eles bend the knee, ou they will break. Oi? Não. Mano, eu não sei como é que eu ganhei essa skin, velho, juro. É de maestria, deve ser. Que nem é de uma cor, a Vulcano. Pode ser que nem é de uma cor, Vulcano. Que tu ganha com level. Você atira em tudo que você vê na sua frente, cara. Oxi, tá bom, poderosa. Quer que eu atire você também? Não. Vamos ver se já abriu aqui o Paragon. Não, não abriu ainda. Eu fechar e abrir só pra atualizar, né? Vai saber que. Eu pego aqui, fudano, fudido. Na verdade, fudida, né? Fudano é foda. Eu usei com um jogar Fortnite o Jinx aqui. 30 seconds remaining. Hoje não vai ter um Fortnite pra galerinha, não. Não, hoje não. Hoje é só no. Acho que eu queria testar meu teclado no Fortnite e não vai dar.
Novo? Comprou hoje? É, comprei, 15 né, seconds remaining. E o pub, Zé? Aí sim, cara, 10, comprou o tecladinho 9, novo. 9, 8, hoje, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ah, vou jogar Overwatch, né? O Billy Joe tá esperando. Let the battle begin. Eu tenho que atualizar o meu. Pra onde, bebê? Ai, tomou. Caraca, eu caí em cima de cima dos caras, mano. Tá louco, olha aí. Eu nasci do lado dos caras ali. Ai. First blood. Caraca, olha que pique me focando aqui. Então, papai e o pique nem focando no céu, não. Vou morrer no fogo, hein, verdade. Eu me seguro. Água, ele ficou. Será que ele BK? Ele tá fodido. Vou parar aqui pra vilar. Não vai dar nada. Ele morreu, BK da vida. Opa, pelo menos você morreu. Ah, sei. No outro jogo lá você mandou 9 vezes. Tava na linha de frente. Olha da linha de frente. De novo, aqui ali em frente. O cara se acha ali em frente. De onde esse cara me matou? O Fu. É. Dá certo, mas tem que ter um tiro, né? Mano, na moral, os caras estão me focando, tipo assim. Óbvio. Eu não entendi nem se ver esse tempo de vida agora que eu tô. Caraca, mas tem uma coca com ele. Parece pra mim que eu matei uma cor, mas uma cor tá ali ainda. Agora eu deixar. Agora eu já tô com o Zé, eu já tô morrendo. Caraca, meu ultimate não carrega, mano, também. Vai ajudar. Enemy killing spree. Procurando o Zeke ali, cara. Nem sei onde tá. Tá bom, vida, cara. Não, cara, vou morrer. Procurando quem tá na minha frente. Eu não vou lá do outro lado do mapa procurando. Olha como esse maconha é safado, mano. Ele tá fazendo aquele bug. É, ele tentou fazer comigo. Maconha safado. Enemy double kill. É o bug, você fica na bordinha do mapa, aí você puxa o cara e o cara vai. É, ele cai no void. Nossa, que medo. O cara foi largar de curar o. Eu larguei de curar o BK pra curar o Fujiru. Vou atirar na parede. Enemy double kill. O pistol and the weak. So long as that. Não, tem que curar o BK, mano. Eu juro que tá aparecendo na minha frente. Claro que eu só vou te dar na tela. O BK tá jogando bem. Have you met my friends? O BK tá jogando bem. Tá bom. Pra ele. A gente perdeu. A gente tava aqui em cima, a gente tava dando mata no cara. O cara foi a gente pra baixo. O Giro apareceu ali, ele foi. O Giro só apareceu ali. Pura, mano, vai personagem. Morri. A sua mão safada aí, só precisa fazer o bug, mano. Ele não consegue mais, né? Tô dando mó jeito. Enemy double kill. Viraram. Tem que voltar aqui pra cima. Ah, ele se matou, cara, ele se matou. O BK, ó. Eu acho que o Zé Caraca, eu tô com mais. O BK morreu. Ele tá com pouca vida.
Aham, sei. Aham, que é isso que aconteceu. Ah, é morto. Sim. Ai, meu Deus. Meu Deus, beleza. O Giro nem tinha visto aquele Alex lá atrás, né, gente? Olha lá, mano. Olha o Alex lá do outro lado, Giro. Ele passou por um dia, 10 dias de enemy, killing spree. Enemy, double kill. O maluco vai tirar lá na base. Não, pô, o maluco passou do seu lado. Ele falou assim: olha, me mata aqui, galera. Acho que não tem tempo. Tô lá atrás. O cara passou do seu lado. Falou aqui, ó, me mata aqui, mano. Por favor. Let's make this interesting. Dá uma esquadra também no Giro, senão aí não vai ter nem como ir lá. Vai, Beto, dá mais um. Cara, vai, tá rápido, cara. Pô, nem tem que deixar o outro, né? Não sabia nem que tinha um pecado no nosso time. Ah, é o random, cara. Cadê esse BK aí? Joga bem, cara. O BK joga bem. Ele é feliz. Vou matar o BK, gente. Mataram alguém, não foi o BK. E o último a morrer. Tá na base? Ou foi o Zek ou foi a... Fui eu, caraca. Ah, tô jogou... falando que fui eu. Mataram, foi o último a morrer. O cara joga bem, pô. Caraca, esse maluco também não erra uma, hein? Já, porra. Meu Deus, faz script. Opa, oi? Script, oi, oi, oi. E ele é BR. Saia. E aí, vai. Não querer terminar essa missão? Ah, melhor healer de novo, mano. Todas as partidas quer, pega quer tentar healer. Terminar essa missão? Jogar mais uma pra ser a última? Bora, a última. Vamos mais uma vez. Eu vou de tanque agora que... Que dano essa merda. Ah, o full healer deu certo. Só não deu muito certo. Deu certo, mas não... Ah, deu certo, mas não deu muito certo. Não, deu certo, tá ligado? Macuã foi subir lá na muretinha e caiu. Eu vou cair! Vou pegar o Dragox. Eu vou pegar o... Drogos. Eu vou pegar a caminhoneira lá. Deixa eu ver o Drogos do evento chinês. Cadê? Ah, só tem a arminha dele do evento chinês. Que bosta. Que bosta, hein? Não vai jogar cerco ainda, Pia. Calma. Próximo é cerco, tá, gente? Cerco é casual, pô. Select. A champion. Não é. É, acho que é. Calma aí, eu vou pegar Dragox, pelo Drogos. Não, cerco não é casual, não, eu acho. É, cerco ali é o modo casual. É aquela que empurra, aquela que empurra o carro. Não sei. É aquela que empurra o carro, não. Então. É em grupo. É não, é o arcade, aí tem o. É, né, tá certo. Customize your champion. Equipe. É ruim, hein, que eu tenho de defender. De chalinha. Dá healer aí, se vira aqui, né? Dá healer, mata. Aqui é. É mata-mata, Cláudio. Você tem que me healar, não tem que defender ninguém, não. Tem que aprender a se virar. Quem confia no meu chalinha aí? Não, Cláudio, não é assim, não, Cláudio. Vamos tentar fazer o máximo aí. Você cura, não tem como eu te curar. Ela tá doendo meu dente, velho. Arranca? Não, tô falando tecido do aparelho ontem. I can get us out of here alive. Stay close and follow my lead. Salva de mim se você. Nananana. Aumenta a velocidade do jogo. Custa agora. Dá mais dano. Pega esse aqui, mais dano. 30 seconds remaining. Olha, eles mexeram no negocinho do Dragox. O que eu pego pro Dragox? Moral? The battle is about to begin. Pro Dragox. Drogos, sei lá. Ah, eu sei que é Drogos? É, eu vou pegar moral. 15 seconds remaining. Nossa, que calor, cara. Caiu... Eu devia ter comprado aquele ventilador novo. 10, 9, 8, 7, 6,
5, não faz calor, 4, não. Tá 3, porra, 2, 1. Tá pra chover. And so it begins. Em São Paulo. Opa, lá. São Paulo não tá mais tão... First blood. Caraca, mano, deu um sujeito grosso. Enemy double kill. Nossa, boa. Enemy killing spree. Nossa, mano, esse Androx tá matando geral. Morri de novo. Bora aí, Drogo. Ah, tô aqui, pô. Olha só. Perdemos, ó. Enemy killing spree. Nossa, mano, dá muito dano, cara. Não tem como eu tancar todo esse aqui de dano, né? É louco. Você dá muito dano. Enemy rampage. Não me dizer, eu tancar três pessoas, três, quatro pessoas tirando em você mesmo tempo. Sem healing nenhum. Caraca, dedei, mil de dano. Ai, eu errei. An enemy is unstoppable. Enemy killing spree. Mata um drop. Derrubou. Filha da mãe. Caraca, eu vou estar com 50 mortes daqui a pouco. Né? Na moral, os caras ficam me puxando, os caras ficam em trio em mim, mano. Por causa do meu dano. Opa. Oh, que pra ficar? Ah, não dá. Não. O meu. Para de latir. Para de latir. Come on, let's fight. Oh, I can't do that yet. I knew you'd have my back. Legal, é. Todo mundo morreu. Todo mundo. E aí, meu? Morri. Acabou o jogo. Fresh off the anvil. Não sabia, quer dizer, eu disse. Ui, aí matou. Filha nossa. Enemy killing spree. Morri. Mano, eu vou chegar no final do eu tenho 7 mortes já, velho. Enemy killing spree. Metade das mortes ali é minha já. Tá fácil mais que ele. Eu peguei a vida, não peguei. Peguei mais moral pra ele. Double kill. Eu vou ficar atrás dele, velho. You challenge my combat! Enemy. Double kill. Enemy triple kill. Quantos mais? Sim. Tem 8. Enemy killing spree. Caramba, foi ali. Eu dei um hit. Enemy killing spree. Como aí? Mano, os caras estão sem rampage. Eu tô falando de vocês, seus arrombados. Calma, eu vou ficar só no strafe agora. Já perdi, meu cara. Pode. Ai, moab. Muito bem. Winds, hide me. Defeat. Olha. Então, seu gato circo agora. I will see your world burn. Mano, eu não vou jogar mais Paladins. Vou jogar circo. Vou jogar um Paragon. Ready! É que Paragon ninguém assiste, né, Bilinho? É um MOBA muito bom e os caras estão pisando na bola com esse MOBA aí. Não, pô, tem que jogar Fortnite. Vai lá jogar Fortnite, pô. Não, só vou jogar um circo aí por causa da minha filha e... vamos aí.
Cerco não vinculado ou cerco? Não vinculado. O bebê fica chorando, nem. Ah, o Lorde tá assistindo o Tecmosh. 2 horas. Não, Kione, pode ser. Não, ó, qual é a diferença de cerco não vinculado e cerco? Não é a mesma coisa? Nossa, não, é cerco também isso aqui, filha. Só que isso aqui é com cartas especiais, cara. É restrito. Eu acho que não vai dar certo. Tem que jogar esse aqui. Né? Sempre as missões foi nesse, filha. Tá, se não for nesse, a gente vai nesse. Pronto. Adeus, bebê. E morreu. Eu também preciso comer, cara. Eu só comi uma salada hoje. Select your champion. Eu vou fritar uns pãozão com ovo lá e. Mudge! A gente não tem dano. Pega dano aí, Zeke. Pega um dano. Eu tô com no Moji. Não, tá bom, já tá bom. Tô com Moji. O cara pegou. Customize your champion. Isso é tanque, cara. Tem que ficar no carro. Saiu mais quantas de paladins aqui? Hã? Saiu mais quantas de paladins? Entendi, não entendi. Saiu mais quantas de paladins? Eu acho que eu vou só essa aqui, parar um pouquinho, comer e por volta com o Overwatch, cara. O Fortnite não voltar, né? Overwatch também. Vou jogar também quando você voltar. Eu tô com fome, cara. Eu comi o dia inteiro, só uma saladinha de tomate, cara. Eu comi. Vou fritar uns 4 ovão lá, botar no arroz e mandar ver. Tu gosta? E a bebida do salsicha. 4, meu Deus. Pra manter a massa muscular. Eu vim de quê? Ah, então. É. Eu foco tanto, o salsicha fica tanto tudo aqui, ó, filho, na barricona. Não, ó. Ela tá com esqueleto novo. É. Esqueleto de salsicha, é. Acho que não vai dar certo, mas vamos aí. No, we don't eat them. They're friends. Mother, protect me. Prepare for battle. Here's the catalyst. Hop up. Five, four, three, two, one. Let the battle begin. An enemy has drawn first blood. É, deixei o meio miado, cara. Para. Deixei o meio todo mundo quase morto, cara. Confio no seu morro, Zé. Só vai. Morre OP. Ah, não dá, pá. Um monte de dano lá. Eu deixei os três miados, ninguém matou ninguém lá no meio, pô, para! Stop the payload. Enemy killing spree. Já tá era me focando. Oh.
Aí, ó, de novo, ó, deixei todo mundo miado, meu. Só matar. Tá lá, o Pipe tá lá, não faz porra nenhuma aquele Pipe viado lá. Deve matar os caras lá embaixo. Tem esse Pipe viado aí.30 seconds remaining. The spirits do not rest. Here's the catalyst. Have you met my friend? Are you? Quer matar aquela mulher lá de longe, lá. 15 seconds remaining. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Overtime. Enemy killing spree. Transformei alguém em sanduíche ali, pô, em biscoito, pô, mata o cara. Careful. Wait. Point spawning in 15 seconds. Você tem um totem aqui, você tem que botar o totem também, viu? 5, 4, 3, 2, 1. Oh, ah, ele trollou agora. Johnny fudeu todo mundo. Meu, tem que matar essa mulher de arma aí, meu. Essa Tyra, cara. Alguém tem que focar essa Tyra, pô. Tô focando. Tem que focar essa Tyra. Tá fria ali. Fudendo todo mundo, velho. Quando eu chegar nela, tá tenso.
matar, meu. Tô tentando matar ela. Stop the payload. Special delivery. Quem tá de pipi, cara? Quem é esse... É o Rando. Doente de pipi, cara. É, tá... Em vez de lançar bomba na Pipe, não, cara. Na Tyra, não. Killing spree. Não dá, meu, não dá. Mas tá livre lá em cima, cara. Não tem ninguém de arma pra matar essa porra dessa Tyra, cara. 30 seconds remaining. Ten, nine, enemy, eight, killing spree, seven, six. Overtime. Let's make this interesting. This is my birthright. Enemy rampage. Esse Pipo tá trolando muito, cara. O cara não ri, ela não faz porra nenhuma, meu. Eu odeio, cara. Eu odeio o Pipo, cara. Eu odeio o Pipo, cara. Enemy killing spree. Joga de Pipo, cara. Eu odeio, cara. Olha que o cara comprou, cara. Quebrar torreta, cara. Torreta, cara. De... Mano, ninguém lá tem torreta, como assim? É, ele comprou. Point spawning in 15 seconds. Eu vi quando com uma torreta, aquele negócio dela. O quê? Aquelas torrinhas da Vivian, que é da outra. Five, ah, mas tudo bem, four, cara, mas não, ninguém three, tem torreta, two, pô. One. Pra colocar no meio do jogo agora não. Olha aqui.
Have you met my friends? Enemy overtime. Enemy triple kill. An enemy is unstoppable. Ela pelas costas, Tyra pelas costas, cara. Se Vitor, cara, quem tá de Vitor, cara? Pelo amor de Deus. Também devia caçar a Tyra, não, cara. Defeat. Chega, vou parar de paladins agora, vou jantar, daqui uma hora eu tô de volta aí, gente. I'm the queen of the hunt. Aí, ó. Tyra acabou com a gente, cara. Boa. Tô tragando geral o Victor, ó. Pessoal que tá assistindo aí, eu vou parar por aqui. Daqui uma hora eu tô de volta, tá? Obrigado aí, pessoal. Quer abrir baú, Kion? Vamos abrir o baúzinho aqui só. Baú do Moji. Valeu, gente. Obrigado aí. Sabadão sorteio. Esquece disso aí, pessoal. Farme seus bolinhos. Depois no sorteio eu não quero. Ah, eu não tenho bolinho, pelo amor de Deus. Valeu.